Olha aqui, ó. Aí galera, Guigão aí lá dos prédios lá de Cajati, lá, ó, pescador de robalo aqui, ó. O cara vem lá de Cajati pegar nossos robalos aqui. Nem pega mesmo, não dá nada. Lembra? Aí, mostra aí. Aí, ó. Ó, rapaz, que dá o quê? 1 quilo? É, mais ou menos. Aí sim, hein? Só a cabeça. Parabéns aí. Olha aqui, ó. Aí galera, Guigão aí lá dos prédios lá de Cajati, lá, ó, pescador de robalo aqui, ó. O cara vem lá de Cajati pegar nossos robalos aqui. Nem pega mesmo, não dá nada. Lembra? Aí, mostra aí. Aí, ó. Ó, rapaz, que dá o quê? 1 quilo? É, mais ou menos. Aí sim, hein? Só a cabeça. Parabéns aí.